mulher nem pode se defender, uai. Uai, que isso? Deixar abusar, fazer o que quer só porque eu sou negro. É ruim. O combate ao racismo, à violência, é muita coisa pra nós, mas a gente tá com. E é isso que eu quero falar pra todas as mulheres que vão embora desse país. Deixa o que acontecer. É, não deixe que os outros contem a sua história. Temos sim história, sabemos de onde viemos e sabemos para onde vamos. Dandaras, a força da mulher quilombola. Documentário que você confere nesta semana no Nação. Sábado, 7:30 da noite.